Olá, na dica de hoje nós vamos falar como devem ser as características de corpo de uma vaca holandesa. Como devem ser essas características para que essa vaca consiga produzir grandes volumes de leite por um maior período de tempo possível. Nós vamos dividir essas características em quatro grandes classes: a parte de força leiteira, garupa, sistema mamário e pernas e pés. No sistema mamário, nós vamos dar início pela inserção do úbere anterior. A inserção do úbere anterior é como ele se adere ao abdômen da vaca. Podemos observar aqui que esse úbere está fortemente aderido no abdômen da vaca. Ele se adere de uma forma bastante forte, bastante firme, dando muito suporte a esse sistema mamário para ele que não fique profundo. A outra característica é o comprimento de teto. O teto ideal de uma vaca holandesa deve ter no máximo 5 centímetros. A outra característica é a colocação de teto. A base do teto deve ficar bem no centro do quarto mamário para que esse teto funcione como um funil para que o leite produzido nesse quarto tenha uma boa capacidade de sair desse teto e não acumular grandes volumes de leite residual. Passando para a parte posterior do úbere, vamos começar com altura e largura. Altura e largura nós analisamos aonde começa o parênquima produtor de leite. Quanto mais próximo da vulva tiver o início do parênquima, melhor será, ou seja, mais parênquima produtor de leite teremos nesse sistema mamário. Nós queremos úbres altos e extremamente largos. Na mesma posição onde nós medimos a altura, nós avaliamos a largura. A outra estrutura muito importante é o ligamento mediano. O ligamento mediano, como a inserção de úbere anterior, é a estrutura que dá todo o suporte para o úbere não caia, ele não despenque. Então, nós queremos ligamentos fortes que clivem o quarto mamário em duas partes. A outra estrutura, colocação de tetos no posterior. Assim como no anterior, nós queremos tetos bem posicionados no quarto mamário para que o leite consiga sair facilmente dessa parte do úbere. Por último, fechando, a profundidade de úbere. O piso do úbere nunca deve ultrapassar a linha do jarrete. Por quê? Ele ultrapassando essa linha, nós podemos ter uma contaminação dos tetos com barro, com fezes, podendo levar esse úbere a um quadro de mastite. Portanto, essa foi a dica de hoje.